Vem desarme da zaga. Olha o lançamento. Se manda para o campo de ataque. Levanta a bola para o campo de ataque. Descida é boa. Vovó. Simpática, né? Simpaticíssima. Ela não se mexe. Ela tá... Bom, pelo menos ela tá mexendo as mãos, porque ela me preocupou por um instante. De repente ela tá desde o início do jogo. Se ela tá ali. Por um instante eu fiquei preocupado. Consegui. Grande jogada! Sou fã desse jogador, vamos ficar de olho. É um jogador excelente, marca muito bem, sai pro jogo como ninguém, como poucos no futebol mundial. Dominou. Grande jogada. Tenta encontrar espaço. Pra mim, Pedro.
pênalti. Baran, você que é um ser pensante também. Ah, eu fico com a galera. O que a galera postar aqui no site, eu fico com eles. Tenta encontrar espaço. Descida é boa. Dominou. Fez uma grande defesa. 30 minutos passamos desse primeiro tempo. Gerhard. Quatro mandou o jogo seguir, deu vantagem. Descida é boa. Vem desarme da zaga. Dessa vez ele preferiu parar, porque ele tá vendo que o jogo tá esquentando. Olha lá, o jogo tá ficando disputado. Olha lá, um lance semelhante a esse no meio campo, ele deixou seguir. Agora ele parou. Mandou a linha de fundo. Bateu mal pra caramba. Golaço! Certo. É, mas é, o goleiro saiu bem fechando o ângulo. Deixa eu ver. E agora sim, no fim de papo. Nesse primeiro tempo. 1 a 0.
E agora perdeu a bola. Tenta encontrar espaço. Dominou. É, realmente bateu todo errado na bola, todo desengonçado. Passamos já de 15 minutos desse segundo tempo. Dominou. Olha aí que bela defesa. É Laika, que grande jogo. Conseguiu sair bem. Que jogadaça, ficou no chão, é pênalti. Isso é pênalti, isso é pênalti, tá certo o árbitro, tá certo o árbitro. Ah, eu não marcaria. Falta embaixo, olha o lance agora, ó. Deixa eu ver. Falta. Ah, mas eu não marcaria. Um leve toquezinho, não sei nem se tocou. Fez bem o giro em cima da marcação. Gerhard. Isso é falta. Isso é falta. Ele pula, faz uma cena, mas a falta aconteceu. Dominou. Tenta encontrar espaço. Descida é boa. Pugol. E temos mais um escanteio. Procura alguém desmarcado, alguém livre. Dominou. Pegou mal, hein? Pegou embaixo, mandou. Voltou ao normal. Conseguiu sair bem. Olha aí que bela defesa. Sabe muito. Por que anulou? Anulou por quê? Por que anulou? Anulou por quê? Isso dá música, hein? Eu não entendi.
ao vivo para vocês as emoções do maior futebol do mundo, melhor futebol do planeta. Esporte Interativo, agora muito mais emoção.